Eu tô passando aqui pelo. Bairro, cidade maravilhosa.
cachorrinho mesmo na rua. E aqui é o famoso Bruno Bacelar. Hoje tem que estar um tempinho bom, porque esses dias atrás estava aquele solzão quente. Eu não sei se deu 37, 35 graus. Tava quente. Mas o que é bom que
Fica esse solzão. Mas quando dá assim umas 6, 7 horas, a temperatura cai. Que aquele tempo bom, agradável. E hoje já não é aquele tempo mais frio. Você vê aqui tem um, ó, o céu tá meio fechado. Rapaz, que susto, ó. Essa curvinha aí é porque ela é uma subida. Quando chega ali na pedaladeira, é uma inclinada a zona, muitos carros vêm ali aí. O cara que é bom mesmo sobe ali tranquilo. Tem muitos que. Acho que botaram três quebra-mola ali um atrás do outro. Pois é, e o tempo tá bom hoje, tá tempo fechado. Aquele friozinho agradável.